tá lá. Aí o pônei tá com frio, tá aí, ó. Ó, durma. Aí o pônei aí, viu? Aí, ó, se enrolar, tá com frio, tá? Tá aí. Jean, vem aqui, deita linha, dorme linha, vem cá, a gata enrolada. Foi. O bichinho enrolado aqui nessa vida. Dorme, Lindinha. Deita. Deita a cabeça, deita. Deita, Lindinha. Deita a cabeça, deita. Deita, Lindinha. Aí. Deita a cabecinha, deita. Aí, toda enrolada.